Chegamos no Museu da Água, na Estação Elevatória a Vapor de Barbadinhos, e nós vamos conhecer. Este museu, sendo um museu de empresa, tem um capital de trabalho, em termos de memória, muito forte. Todo o acervo é resultado desse trabalho, que ao longo de quase 150 anos foi, provocou este conjunto acelerado de instrumentos relacionados com a água. Portanto, o seu espólio, a componente essencial, é relacionada com o abastecimento de água à cidade de Lisboa. Depois tem uma herança patrimonial muito, muito, muito forte, com muita presença na cidade de Lisboa, que são os próprios núcleos que constituem o Museu da Água. Começando pelo primeiro, que é o Aqueduto das Águas Livres, da travessia do Val do Alcântara, depois o Reservatório da Mãe da Água das Amoreiras, depois o Reservatório da Patriarcal e, finalmente, este local, este extraordinário local, onde nos encontramos, que é a Estação Elevatória a Vapor dos Barbadinhos. O museu foi inaugurado em 1987, no 1º de outubro de 1987, e portanto faz 25 anos este ano. Estamos a preparar um conjunto de atividades simbolicamente inseridas no seu aniversário. E portanto é um museu que tem uma respeitabilidade para com os cidadãos de Lisboa, com os cidadãos portugueses e também europeus, não é? Então, um museu que, em 1990, recebeu o prémio do Museu do Conselho da Europa. Portanto, nessa perspectiva, é um museu que não tem fronteiras, e assim como a água. Temos um livro dedicado aos aquedutos de Portugal, que, na sua essência, mostra os principais e mais emblemáticos aquedutos portugueses. E aqui temos, de facto, o do Alviela, que, de certa maneira, era o aqueduto que era responsável pelo transporte de água exatamente à Estação Elevatória a Vapor dos Barbadinhos, onde nós nos encontramos neste momento. E, a partir daqui, as águas eram bombeadas através do vapor para as zonas mais altas da cidade de Lisboa e, portanto, pela primeira vez, os lisboetas tiveram a possibilidade de ter água sob pressão nas suas casas para consumo humano. O museu pauta-se por ser um centro vivo de animação constante, seja através de visitas, seja através de exposições, seja através de outras iniciativas culturais, designadamente espetáculos de dança, música, pequenos concertos, mas também conferências. Portanto, é um polo que, ou é um conjunto de núcleos que ativamente está preparado para servir, como disse, os cidadãos, primeiro talvez de Lisboa e depois os do mundo, não é? Os do mundo. Está curioso por saber quem é a família de atores brasileira tão conhecida da telinha? Então não saia daí, a seguir o intervalo.